fazer aqui. Mais outra. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 83, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Se não me engano, deu 29, né? Tá aí, pessoal. Mais um vídeo de Palmeira. Fuge passo a passo como preparar, como tratar. Tá, você tá vendo aí as sementes? Tá aí? Então tá aí mais um vídeo para vocês. Um forte abraço, fica com Deus e até o próximo vídeo.